E aí, galera, tudo muito ótimo? Eu sou o DB, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito ótimo. Eu estou aqui no BJ, vim encontrar com... Jenny Apple. Me diz uma coisa, olha o teu nome. Ucraniana. Ucraniana. Como é que teus amigos te chamam? Dini. Dini. Tá facilitando. Tá facilitando. É. O Dini me trouxe aqui um ímã de geladeira. Mora lá no meu condomínio. Tá morando lá no condomínio, né? Com certeza. Veio aqui no DJ junto. Me disse... Abra aqui pra mim. Ele disse, galera, que eu vou ter uma surpresa que ele já... Ele já viu esse... Desculpa. Esse ímã em vídeo. Eu vi, eu fui dar uma olhada pra ver se o DB já tinha algum ímã parecido com esse. Depois eu já tinha comprado, a gente já tava chegando aqui, eu falei, acho que ele não tem. Aí quando eu fui olhar, eu falei, putz, ele já tem. Da onde? De Santos. Só virar. Será que é idêntico? Eu acho que é, DB, pelo que eu lembro. Eu sei que eu tenho um de Santos. Você tem mais de um de Santos? Tenho, eu já... Já encontrei com a galera aqui, muita uma gente. Galera de vindo pra cá já. Então aí eu vi esse aí, a gente já tinha comprado, já tava separado pra trazer pra você. Aí quando eu fui dar uma olhada nos vídeos pra conferir, eu falei, putz, ele já tem um igual. Se não for, mais importante aqui é de coração. Não, é de coração. A gente vai ficar lá no meu local. Você sabe que não, eu não tô colocando mais na geladeira porque deu um problema lá, né? Na geladeira, depois de fazer algumas manutenções, né? Deu pra perceber. Deu pra ver. Tu morava em Santos? A gente morou em Santos. Você é santista? Santista no clube também? Torce pelo Santos? Futebol não é meu forte. Eu torço pra dizer que torço, mas se você falar pra mim quem tá jogando, é igual a mim. Torço pra dizer que torço. Aí você morava em Santos e foi pro Guarujá? Guarujá. O último ano e meio a gente tava morando no Guarujá. Mas nascido e criado em Santos, praticamente a vida inteira. Que massa, cara. Seja bem-vindo aí. Talvez vocês vão. Como ele mora lá no mesmo condomínio, vocês com certeza vão ver esse rapaz. Ele não tá só, é sua esposa, né? Eu, minha esposa e minha filha. Sua filha. Sua filha tem quantos anos? 6 aninhos. Lara. Mais uma. Mais uma Lara. Quem que vai estudar? É, minha esposa. Ah, sua esposa, né? Coisa boa. Olha quem tá ali, ó. Moacir na fila do BJ. Aqui quando a gente olha pra um lado tem um Debete. Então, cara, mais uma vez seja bem-vindo. Obrigado. Aí. Você já fez o cartão aqui do BJ? Não, ainda não. Faça que é bom aí na hora do... O combustível ali já compensa demais. 10 centavos por litro, vale a pena. Obrigado a galera de Santos aí que me assiste. Valeu. Mais um santista aqui na área. Gente, aqui no BJ é assim, ó. Eles não dão sacola. Então você pega uma caixa aqui para acomodar alguns os produtos dentro da mala do carro, mas... Praticamente vai solto. A gente quando vem leva alguns só para que eles não fiquem rodando para um lado e para o outro carro. Tenho dois ímãs para colocar na geladeira, não que eu não estou colocando mais aqui, né? Mas vamos ver se já tem algum de Santos aqui. Se é igual a esse aqui que o Dini me deu. Olha só, estão todos aqui que eu tenho, gente. Igual, olha só. Realmente ele prestou bem atenção no vídeo. Nem eu tinha prestado, são tantos. Mas faz mal não, gente. Vai ficar aqui. Valeu, Dini, obrigado. E aqui tem um que eu vou colocar. Olha só. A gente ganhou ontem no jogo. Tem todo o schedule de 2018 até dezembro. Vai ficar ali bonitinho. Galera, eu acabei de anunciar no Instagram e na fanpage que eu não colocarei vlog nesse sábado. O vlog eu vou gravar do jeito que tá aqui hoje, amanhã, domingo publico na segunda-feira, porque essa semana, esse final de semana vai ser bem corrido pra gente, então fica bem melhor fazer dessa forma, ok? E eu estou esperando o Lucas chegar, porque aconteceu alguma coisa no carro. Ele tá com o Corolla da mãe dele aí, disse, pai, aconteceu alguma coisa aqui. Então vamos ver o que houve. Só esperar ele chegar por aqui, que vocês vão comigo ver. Vai deixando o dedo no like, esse resumo promete ser bem grande. Fizeram um convite pra gente ir num festival italiano hoje à noite. Não sei se vai rolar, porque a doutora foi sair com uma professora antiga, uma professora nossa que era lá
da IF, nossa primeira escola, foi professora da gente, ela entrou em contato dizendo que tava com saudade, a doutora foi sair com ela. Eu não posso porque tenho duas conferências hoje à noite. A Letícia fica danada quando eu marco as coisas na sexta. Mas, galera, eu disse a ela, eu tenho que ver o horário do pessoal também que está disponível, né? E tem gente que trabalha a semana toda e não tem tempo à noite. E às vezes tem tempo na sexta. Então eu marco na sexta-feira. Então se você quer entrar em contato comigo para saber como é o lance da conferência, aqui embaixo tem minha fanpage. Então entra lá que a gente bate um papo. Olha só o que é que houve. Tava fedendo muito aí? Não, pior que não tava fedendo não. Caiu um pouco. Não pegou em muito canto não. Caiu, pegou aqui. Mas a porta é o canto mais fácil de tirar. É, porque a porta também tem tecido. Ah, é. Pegou no tecido da porta aqui? Pegou um pouquinho só aqui. Um pouco. Aí foi tudo no plástico. Olha só. Isso aí é o quê? Eu não faço a mínima ideia do que seja. É era molho. Era comida chinesa? Era comida chinesa. Então vamos ver lá como é que vai limpar isso aí. Não tem torneira nenhuma, gente. O condomínio também não dá pra ver. Acho que dá lá pra ver lá do meu quarto. Tá limpando aqui pra ver se tira. Olha lá. Complicado, quem leva a comida pra um lado e pro outro. Tá. Como é que diz? É, propício acontecer esse tipo de coisa. Uma vez aconteceu no Poçante, eu fui para uma pizzaria e eu coloquei no banco traseiro, eu fiz uma curva e a pizza derramou pela caixa, melou o carro todo. Italiana aqui em Malden. Alisson nos convidou. Pedi pra ele falar com a gente aqui, ele falar um pouquinho dessa feira. O que é isso aqui? Italiano, né? O festival italiano que tem todo ano. Aí é só nessa rua. Só nessa rua. Pelo menos assim, que eu conheço. O ano passado a gente veio, porque eu moro aqui do lado. É bonzinho ver a pé, cara, do lado mesmo. Opa. E é gastronômico, né? Gastronômico. E tem bebida, acho, também, porque tem um pessoal com um copo vermelho, então. É. Tem cerveja aí, cara? Rapaz, tem copo vermelho, é porque o negócio tem alguma coisa proibida dentro. Ó, copo vermelho é sinal de cerveja e sacola preta é sinal da 25 de março. Tá vendo que o pessoal tá saindo com o copo vermelho dali? Então eu acho que ali deve ter o... É onde tem mais gente reunida assim, é porque deve ter coisa boa. vamos lá ver se tem cerveja. Olha o Bim. Pronto, por 32. What would you like? Only money, my friend? Yeah. Just cash? Yeah. Taking a break, Alvin, is that alright? Yeah, okay. Can I take a break, Alvin? Hurry up. A galera desistiu de ficar aqui, não sei porquê. Cheiro de pipoca? Cheiro de pipoca, olha lá. Ei, a namorada de Raj tá com a barriguna. Vamos amanhã visitar ela? Vamos visitar ela. Não sei quantos cachorrinhos tem, mas tá grandona lá. Vamos lá visitá-la, se Deus quiser. Qual é o cardápio? Macarrão com cheiro de bife. Quer dizer que a gente não ficou lá no italiano não, né? Preferiu vir fazer massa. O próprio massa. Acho que a gente chegou até no final de festa lá também. É. Isso aqui é o que, Alisson?
Cheiro de bife. Cheiro de bife? Cheiro. Fazer um macarrão com molho, com esse molho aqui. Ah, o suave ele não pegou aqui, né? Ele já colou, olha. Podia botar aqui, ó. Umas batatinhas também. Fritou na frigideira. Em três partes, porque tem uma quantidade maior, né? Aí agora vai vir aqui pra panela. Isso aqui é panela de pressão, né? É. Melhor... É de pressão ou de arroz? De pressão. Melhor aquisição da América? Melhor aquisição do Black Friday. Foi? Depois da televisão. Ah, é. Se comprar assim, ô, Leia, a gente tem que comprar uma panela de pressão elétrica dessa aqui. Vê seu cartão. Black Friday. Quanto foi, Alisson? 9 dólares? Já começou a fazer a lista do 50. Black Friday? 50 dólares? Não, 40 dólares. Já começou a fazer a lista do Black Friday? Já, vai ser um air-fry. Um air-fry, uma panela de pressão. Agora, se for comprar um air-fry, compra um air-fry de vergonha. Não, vou comprar um air-fry. Porque aquela só cabe 6 asinhas. É, uma grande que passei. Outra televisão grande, pra botar na sala. É, agora é só cozinhar um pouco. E um air-fry. Vai botar também algum tempero aí? Vou. Já é temperado o molho, né? Mas... Esse negocinho tá quente aqui, viu? Aí já acho que o fundo tá ligado aqui também. Fazendo uma batata. Tá bonito, tá bonito, tá bonito. Chegamos em casa. Vamos lá. Hoje não tem adição. Sexta e sábado vou aproveitar. Tentei dormir mais cedo, mas olha, 1:08. Impossível dormir mais cedo. Então, vejo vocês amanhã, galera. Vai, deixa logo o dedo no like aí. Fui. Vê como é que eu acordei. Raginho vindo. Calma. Isso tudo é pra eu botar o rango dele. Olha a hora. Tenha calma. 10h40, faz tempo que a gente acordou, tá na... Acordamos, ficamos na cama. Vou botar, se você deixar. Mas aí eu fiquei assistindo uns vlogs aí. Antigos que eu tô. Então vamos lá, vamos botar comida pra ele. Aí limpando lá a sujeirinha do rádio, a gente vai esperar secar para colocar outro tapete. Esse tapete, outro tapetinho novo. Às vezes ele erra, galera, vai no chão. Então eu tenho que enxugar com esse papel e depois passar o lenço umedecido. E tem Clorox aqui dentro. Então fica show. Hoje a gente vai tentar visitar a Mel, que é a cachorrinha. Olha só, o que é que ele faz? Ele pega a comida. Agora tá comendo aqui, é. Mas ele pega e leva pra cama dele pra comer ali.
Lala fez isso aqui para fazer no verão de 2018 e algumas coisas já foram preenchidas. Quem sabe ela vai tentar fazer, conseguir fazer tudo. Olha o clima hoje. A gente até tinha combinado amanhã um churrasco na piscina lá em outro condomínio, mas tá apontando chuva hoje e amanhã. Já choveu, parou. Gente, nós vamos passar 10 dias longe do Raginho. 10 dias. Ele vai ficar na casa lá da Mari, do Thiago. E o que é que eu posso fazer pra, tipo assim, amenizar a saudade dele da gente? Eu sei que ele vai sentir saudade. Se ele ficasse aqui sozinho, ela viria, mas aqui botar comida, trocar, fazer a limpeza, mas ele passar 10 dias aqui no apartamento, então a gente decidiu que ele vai pra lá. Vai ficar lá com ela, né? E a gente vai ter que levar umas coisas dele pra lá, né? Uns brinquedos. Vamos levar brinquedo, vamos levar as caminhas. Você acha que a gente deve levar, deixar alguma coisa com o cheiro da gente lá pra ele? Vou deixar minha cueca lá, tá? A cara dele. Já tá cortando o coração. E lá a gente vai visitar a Buchudinha, viu? Já a gente vai visitar, você vai com a gente, viu? Visitar lá, que eu tô sabendo que ela tá com um barrigão danado. Tá certo? O povo gosta de tu, cara. Tu só tem, tu é o caolho preferido dessa galera. Olha como ela tá, Mel. Olha que barrigão. Raíssa disse que é pra quando? Final da semana. Dia 28. 28, é. Tá 28 agora. Também olhei na tabelinha. São 60 dias, né? Sim, não, por aí. De acordo com o que eu entendo de peça de moto, eu acho que é. Pois é, gente. Será que tem uns três aqui, hein? Vamos ser a tem volta. Cinco. Olha. Você acredita que já tá uma briga? Já tá confusão? Já. Lara quer ficar. Ceci quer um. Clarinha também quer um. Disse que vai ser uma toda não, branca. Bom, que Clara saiu, parece das amigas dela. Eu vou dar onde? Vai dar o quê? Vai dar o quê? Atender ele. A gente dá um desfile. Ai, ela entendeu. Tem que pagar a parteira. Tem a parteira, não se esqueça da parteira, que a gente tem um compromisso com a parteira. Olha só. Ô, João, segura meu direito. Meu Deus. Não, tá bem chavinho. Meu amigo. E ela pegou corpo agora, não foi? Foi. Era ela bem cresceu, era, né? Bem pequenininha, rapaz, tá? E o pelo, tá igualzinho, ficando igual de Raja. É bem parecido o pelo. Ah, é. Ó, se nascer um com pelo preto, a gente vai, ixi, buscar DNA, viu? Que o galeguinho lá. A cara. Todas. Estou esperando os meninos que ficaram de vir aqui para casa. Douglas, Alisson, Thiago. Vão fazer uma rodada aqui de pôquer. Não sou acostumado. Aliás, joguei isso aí uma vez online. Vamos ver se eu consigo jogar aqui com eles. E vocês virem essa caixa, gente. Amanhã a gente vai contar o que tem dentro dessa caixa. Porque essa caixa foi criada. Mas vocês ficam sabendo. Vamos esperar os meninos chegarem. Vamos ver quem vem, né? Que ficaram de vir às 7 horas e já são 7h15. As ferramentas já estão na mesa, gente. Uma garrafinha aqui intrometida. Alisson já chegou. Falta chegar mais um, já tem algumas coisas aqui. Uhum. Fazer mais o que hoje? Ninguém vai fazer nada.
Hoje não é fazer nada, tudo pronto. Hoje é tudo pronto e tudo descartável. A única coisa que eu fiz foi isso aqui. Pois é, e o bolo? E o bolo foi eu fiz. Fiz pronto. Ivana, by Ivana. Ivana tá bom. Gente, evite comprar lá em Ivana. Porque quando você come um, não para não. Né? É o de cenoura? É. Oh, é. Rapaz, eu vi um vídeo. Eu vi um vídeo essa semana no Facebook e deu água na boca. Do cenoura? É, era cenoura com aquela trufa de chocolate, mas não é aquela trufa tradicional do Brasil. É, ela botou. Na verdade, acho que é meio cenoura, meio chocolate. É. Meio a meio aqui. Gente, fica distante disso aí. Eu nem provo, porque da outra vez eu comi o molho todinho. Já. O que foi? 2 anos sem fazer isso aqui, ó. Eita! Uísque e queijo do reino. 2 anos. Eita. Só aqui em casa mesmo pra encontrar. É. Esse queijo do reino aqui, quem trouxe foi minha tia em março. Março. Esse é o restinho, acabou. Acabou. Epa, tem... Café. Ei! Uhum. Menino! Deixa eu passar na televisão. Tá bom. Outra visita aí. E aí, moçada? Olha a barriga do Gustavo. Gustavo ali. Gustavo tá só crescendo. Tá bom? Ei, eu fui ver a cachorrinha hoje. Qual a cachorrinha? Ah, a namorada do rádio. Tá do tamanho dele. Tá do tamanho dele. Já tá pertinho, né? Incorporou. Esse é pra eu mandar pra Binha e daí é pra fazer o... Fazer a praia, vocês agora são fitness. O que você trouxe aí, meu filho? Uma IPA, Dogfish e a corona do Rodrigo. Rodrigo vai vir? Dizia que vai, pediu pra comprar cerveja. Não sei não, deve ter sido assim, o dono da casa. 3 coronas. Olha só, gente. A tripa. Faça aí. Meu Deus do céu. Quem foi que fez isso aqui? Comprou o dentista. O dentista. O dentista do Brasil, o americano, faz tudo, né? Mas não tem uma linguiça que presta aqui, tô tentando fazer, ué. Vamos ver o que dá. Você comprou a máquina? Não, comprei só um moedor de carne. Aí eu peguei a receita lá e agora eu vou começar os testes até chegar uma que fica top. Olha só. Essa aqui é de quê? Essa é de pernil. Opa! Bota fritar aí pra nós. E a gente acabou de falar que não ia fazer nada, né? Era só sanduíche, né? E agora? Guarda isso aqui no freezer. Vou botar aqui. Vamos fazer no air fry. Pegar mais alguém aqui. Ei! Quem tá aí, ó? Eita, agora! Não tá aqui, não? Para aí. Entra aí! Parece que o Douglas vindo direito. Ó, tem mais outro aí que joga, não? Vai ter um setor pra nós aí. Como é que vai ser a regra do jogo? Verde, vermelho 25. Certo. Azul 50. Branca. E branca 100. 100? 25, 50, 100. É, 100. Ok. 100. Então tá 100 certo. Dinheiro. Texas Holden, Klaus, Douglas, Serginho, tá de peru. Alisson, Rodrigo, Thiago. Maraca, todo finalista, olha, é nóis. Eu aqui eu tô pra black. O bicho vai pedir truco aqui, eu tenho certeza. Isso aqui fica no centro? Não dá pra comer, não. Não, né? Serginho, nós somos novatos no jogo. Ei, aqui só. Todo mundo sabe. Aqui só tem cabreiro. Sei. Sabe? Todo mundo sabe o jogo, o que ganha do que, qual que é maior. Todo mundo joga com 5 cartas na mão. Na verdade, 2 da mão e 3 do flop. Ah, você já errou, já ensinou errado. Não, é porque todo mundo joga com 5. Todo mundo só recebe 2. É roll, mas é o hold. Você faz jogo só com 5. 2 da mão e 3 da mesa. Da mesa. Não. Ou 1 da mão e 4 da mesa. Eu joguei já no tablet.
4h21, galera. Galera, as últimas pessoas saíram agora há pouco. O grande ganhador da noite foi o Klaus. A galera veio pra cá, comeu bolo, brincou, deixaram aqui as fichas. Vamos marcar outra rodada em outra casa, se Deus quiser. Agora, dá uma organizada aqui com a doutora. Dormir, a gente volta amanhã. Boa tarde, gente. Aqui já de tarde, eu não sei qual é a hora que você está assistindo esse vídeo. Lala está pronta, eu estou pronto. A doutora está terminando de se organizar. Dia chuvoso. Tá chovendo agora, Lala? A gente tinha um churrasco marcado. Não, parou um pouco. A gente tinha um churrasco marcado lá no condomínio do Gustavo, do Cid, do Klaus, né? Falar em Klaus, o Klaus foi o ganhador da noite ontem. Ajeitou, ganhou tudo. Saiu bem na finta. E a gente vai lá no Cambridge Side Gallery. A gente tem um compromisso às 4 horas da tarde, então tem que correr pra comprar algumas coisas que Lara quer. Quer comprar o que, Lala? Não sei. Você não sabe nem o que comprar? Não. Isso é porque tá pronto pra viajar. E a gente hoje vai abrir aquela caixa e ela vai contar o porquê da caixa a vocês. Então, deixa o dedo no like aí. Vamos comigo nesse dia de domingo. Eita, que cheiro de maresia, tá sentindo? Sim. Maresia, sente a maresia. Seguinte, vai comprar o quê? Queria ver. Nunca precisa de bermuda. Você precisa de alguma coisa? Você já viu alguma coisa? Você não olha na sua roupa. Não faz o que você precisa. Clara de biquíni, um biquíni. Eu tenho duas sungas. Pronto, é o que eu preciso. Só duas sungas. Vamos na Old Navy. Old Navy tem umas coisas lá. Legal. Barato. Olha lá, comprou o quê? Fala aí, o que é que você comprou? Não fuja. Eu comprei um abade e uma... Um tênis? E um tênis da Adidas. Adidas? É. Por que Adidas? Porque tem aquelas listrinhas. Só por isso mesmo. E dentro... É leopardo? É... Não, a zebra. Não, não dá pra entender, não. É holográfico. $4 estacionamento. É um bom gráfico. Eu mostro no carro. Let's go, let's go. Let's go. Estamos atrasados. Temos compromisso às 4 horas e... Que horas agora? 3h28. 3h28. Não pegou foco. Dei meu green card. Mostra aí, Lala. É holográfico, só que tem umas listinhas. Tira o tênis da caixa, pelo menos um pra mostrar. Não, aproveita que não tá tão escuro aqui dentro do estacionamento. Bacana. Tem umas listinhas aqui e é dizer. Eu só fui perceber isso porque o outro sapato tinha. É um tênis. O outro tênis tinha um. Pontinhos assim, era de. De outro animal. Ah, tipo oncinha e zebra. Oncinha e zebra. Esse aí que ela comprou é, zebra. Zebra. Então, vamos. Só que... Como é furta-cor? Holográfico? Sei lá, cara. Quanto é que você pagou nesse bicho? Você pode dizer pra mim? Vocês saíram com o meu green card? Quanto foi? R$ 59,99.
60 doletas? É. Foi. Gostei dessa aqui. 36 essa. Vixe Maria, Luca veste 36. Eu acho que ele é o número dele é 35. Quanto da levantou? XL? Aham. Você não veste 34? 33. Galera, olha só o que eu tô louco pra comprar pra mim. Amei isso aqui, ó. Se couber, eu vou provar essa aqui. Só pra tirar um. Tem a de coqueirinho. Essa aqui é do coqueiro, não, mas abacaxi. Eu gostei mais de coqueiro, tá mais bonito. O azul também gostei. Eu gostei dessa daqui. Eu gostei dessa daí. Ó, tem de lagosta. De lagosta? Eu usei, eu tava usando aquela do... Aquela que os patinhos, patinho que eu tenho? Flamingo. Do Flamingo. E o povo tá dizendo aí na internet que eu tô usando pijama na rua. Agora... Só de ruim eu vou comprar essa aqui. Olha... Por isso que eu não gosto de comprar roupa nesse tipo de loja, Lê, porque você acha que você. Uma estampa que você quer, mas não tem um tamanho às vezes. That's me. Vamos, olha, tem mais aqui. Bermuda jeans! Aqui é pequeno. Bermuda jeans! É número pequeno. Mas é cabe, 30 cabe em mim. Gostei aqui, da estampa. Ó. Só que essa aqui não cabe, olha só, os patinhos. Você pegou essa aqui número? Essa aqui é 32. Também é. É isso, galera, que me faz não gostar de comprar roupa. Igual a sua. Comprar roupa nesses locais, porque você acha uma coisa interessante e não tem seu tamanho. Mostra aí, Lê, as camisas que eu comprei agora pra fazer raiva em outro estado. Que eu sei que a galera não gosta muito. Olha como é que... Era pra ter contato do jogo, né? Ah, mas terá outros jogos. Olha só que cueca pau. L. Vou procurar umas cuecas aqui pra mim, desse jeito aí. Aqui é M. Aqui não é cueca, aqui é um... É daquelas... Olha só. Cuequinha show. Pense numa coisa que eu acho cara, galera. É cueca. Acho muito caro. Minhas cuecas ainda são da 25 de março, gente. E da Riachuelo. É bem uns 8 anos. E tá lá aí, vivendo. Sobrevivendo. Mas eu acho... Calvin Klein. Tome. Ficou bom. É só emagrecer uns 5 quilos até quarta-feira e fica perfeito. Pode levar. Eu acho que ficou legal. Só perder esse pezinho. E ela tá esse preço. Uau! Qual preço? $25. Essa é a loja. Muito legal. Mas eu não gosto de estar garimpando roupas porque a gente encontra um tamanho. E não encontra, vamos ver, a gente encontra o modelo e não encontra o tamanho. É mais ou menos assim que acontece, principalmente comigo. Mas tem gente que gosta sim
de estar procurando e garimpando na hora certa a sua roupa. Boa pedida, essa loja fica em Medford. Olha só, a casa do mozão e da mozana é aqui. Então, galerinha, espero que vocês tenham curtido esse resumo aí do final de semana. Sexta, sábado e domingo, resumo grande. O vlog ficou extenso, mas tem uma turma que gosta. A todos os pais que me assistem, um feliz dia dos pais. Sei que você não está assistindo nesse domingo, mas fica assim o parabéns a todos os pais. E se você está do lado do seu pai agora, abraça. Diga que ama, porque eu estava querendo fazer isso com o meu hoje. Infelizmente, a gente está muito distante. Mas pai, te amo demais. Sinto sua falta demais. Nossas conversas, quando, tanto é que quando a gente liga no FaceTime, a gente passa mais de 30 minutos conversando e se atualizando das conversas. Espero que vocês tenham curtido aí. Deixa o dedo no like, compartilha. Essa semana será uma semana de novidades aqui no canal. A gente vai fazer uma viagem. Em breve vocês vão saber para onde é que a gente vai, para onde a gente vai e aonde nós vamos ficar, ok? Se vocês têm algo importante para fazer essa semana, mantenha o foco, galera. Mantenha o foco, não deixa ninguém dizer para você que você não pode. Gente, não adianta entrar em desespero se teve seu visto negado. Eu já conheci pessoas aqui que tiveram mais de 6 vezes o visto negado e depois disso veio. Até então, mantenha seu foco, mantenha sua paciência, acima de tudo, que você vai conseguir no momento certo. Tudo no momento de Deus. Coloque ele em primeiro lugar, sempre mantenha o foco, que uma hora acontece, valeu? Sempre lembrando aí dos nossos parceiros. A Luciana, seu visto comigo, quer fazer visto canadense, australiano e americano? Sempre. Eu indico a Luciana, não é de agora, é de muito tempo. Então fiquem ligados aí, qualquer coisa, hashtag vim do canal do DB, manda mensagem lá pra ela. E também tem nosso parceiro aí, o Alberto Jara, na questão de imóveis aqui na região de Massachusetts. Se tá vindo pra cá, entra em contato com ele, que ele vai sim resolver o problema de vocês, ok? Aqui na descrição. Quem quer entrar em contato comigo, não tenho mais WhatsApp, só através da fanpage que tá aqui embaixo. Fiquem ligados. Vejo vocês amanhã. Fui.